Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Tex trazendo mais um vídeo no canal. E hoje pessoal, bora conferir a gameplay de Insônia no Roblox. Dia 1, se tem uma coisa que eu não sofro na vida real é com insônia. Porque eu deito pra dormir, meu amigo. Demora uns 5, 6 segundos eu já tô dormindo já. Dia 1, objetivo falar com a mamãe. O que tá escrito lá na frente? A loja, ali é a loja, ó. Vambora. Você já sabe que o jogo vai ser bom só quando você vê essa textura de Lego aqui, né? Mamãe deve estar lá embaixo, né? Aí a mamãe tá aqui, pessoal. Papai tá ali também, ó. A carinha da mamãe, tá sorrindo, né? Quando eu vi ela de longe, eu achei que ela tava com um rostinho de triste ou algo assim, mas eu acho que ela tá sorrindo agora. Vou falar com ela. Pera aí, o papai... A mamãe tá falando assim, ó. Estou preocupada sobre o seu pai. O que aconteceu com o papai? Ele continua bebendo a Blox Cola. Pelo jeito ele tá viciado em refrigerante, né? Converse com o seu pai e veja o que tem de errado com ele. Vamos lá então, galera. A próxima missão, falar com o papai. Papai tá aqui, ó. De camiseta regata e gravata. Por que não? Precisamos conversar. Isso é muito sério. Me arrependi de ficar em cima da mesinha aqui. Eu preciso que você me traga mais Blox Cola. Essa é minha última lata. E eu não acho que eu posso suportar por muito tempo. Vá até a loja do outro lado da rua e pegue algumas latinhas pra mim. Tá bom, papai. O senhor tem certeza que vai continuar bebendo essa Blox Cola aí? A mamãe tá ficando preocupada com o senhor. Nossa, achei que eu ia ficar preso aqui. Tá, vambora, pessoal. Eu só tô com dúvida se eu preciso pegar dinheiro pela casa ou se eu posso ir direto pra lojinha, né? Meu, eu gosto da textura desse jogo, eu gosto do estilo da câmera também. Te dá o poder para fazer qualquer coisa. Anúncio da Blox Cola. Vamos entrar. Ó, o caixa! A cara do caixa! Tem um pôster engraçado aqui, temos aqui vários produtos, temos as Blox Cola. Eu acho que eu vou conversar com o amigão do caixa, né? Tem aqui até uma história em quadrinhos, ó. Ah, eles reproduziram um meme em forma de Roblox. Aqui eu posso pegar, pessoal, os refris. Mas deixa eu falar com o amigão do caixa primeiro. A Blox Cola está atrás de mim. Tá, eu vou pegar ali. Por que você não pôs na prateleira? Aliás, tem Blox Cola aqui também. Mas é que aqui já tem uma caixa inteira, né? Acho que eu vou levar a caixa inteira. E agora eu preciso pagar ou não? Não, ele falou a mesma coisa, que a Blox Cola está atrás dele. Já peguei já, meu querido. A carinha dele é engraçada, né? Vambora, vamos pra casa. Ele não ficou bravo que eu saí sem pagar. Pelo jeito ele anotou naquele caderninho, né? Caderninho dos clientes que compram e pagam no final do mês. Mais conhecido como eu. Ô papai, eu trouxe aqui pro senhor a Blox Cola. Ah, como eu senti sua falta, meu amorzinho. Blox Cola. Ah, eu achei que ele tava falando comigo, que sou filho dele. Ele sentiu a falta da Blox Cola. Que é isso, cara? Ele saiu voando. Esse aqui é aquele refrigerante que te dá asas, pelo jeito, né? Ah, sim. E não esqueça de visitar a sua vovó. Ela precisa de ajuda, entregando um pacote. A vovó trabalha com entregas, pelo jeito. Mamãe, tem algo que a senhora queira conversar comigo? A mamãe tá assando alguma coisa aqui. Ah, não. Esse aqui é a geladeira, né? Não tá assando nada, não. Eu tenho certeza que o papai vai retornar. Eu acho. Tomara, mamãe. Ele não falou que ia comprar leite, né? Então ainda temos uma chance. Vou sair de casa de volta, pessoal, pra ir ali naquela casa do telhado vermelho. Pelo jeito, a vovó mora ali. Essa casa aqui, a fachada dela parece um rosto, né? Mas alguém enxerga dois olhos e uma boca aqui? Acho que foi feito de propósito isso. Só pode. Alô, vovózinha! Que? Vovó tá assistindo Nyanquete. Vovó, a senhora tá bem? Vou conversar com ela. Obrigado por vir me ajudar. De nada, vovó. Será que você pode entregar esse pacote para o vizinho, para mim? Claro, vovó. Eu acho que o pacote deles foi entregue aqui em casa por engano. Ah, eu achei que ela trabalhava com entregas, mas não. Eu ia entregar ontem, mas não tinha ninguém em casa. Mas tome cuidado, que o vizinho é um cara estranho. É, tá bom. Cadê o pacote? Pera. Ah, já tá na minha mão, pessoal. Aqui, ó, o pacote tá aqui já. Vovó, aproveita aí a programação do Nyanquete, beleza? Mais tarde a gente conversa. Vamos lá então, pessoal, na casa do vizinho. Entregar o pacote pra ele. Agora tomar cuidado que o vizinho é meio estranho. Eu não entendi bem essa parte. Mas tudo bem. Dá uma espiadinha aqui. Algo me diz que vai ter alguma coisa atrás lá, hein. Ô vizinho, tô chegando. Só vim aqui, ó, entregar esse pacote pra você, meu querido. Conversar com ele. Por que você está na minha casa? Eu também me pergunto isso, porque eu poderia ter apenas deixado na frente da casa dele, né. Precisava entrar aqui. Objetivo, assistir TV com o vizinho. Ah, você trouxe o meu pacote? Sim.
Obrigado, eu acho. Mas você poderia ter batido na porta, né? É verdade. Já que você está aqui, por que você não assiste TV comigo? Você não quer assistir TV comigo? A carinha dele. Que piada engraçada, meu amigo. Você deveria tomar cuidado com quem você faz piadinhas. Senti uma ameaça, hein? Quer jogar Roblox? Vou ficar sentado aqui porque esse vizinho aqui é meio assustador. Tá bom já por hoje, né, vizinho? Chega de assistir TV ou não? Será que eu posso ir embora? Posso ir embora, vizinho, ou não? Acabou a luz. Acabou a luz. Meu Deus do céu. Olha a cara do vizinho. Meu Deus do céu. Eu acho que a energia acabou. Acabou mesmo, ele tá assustado, ó. Eu tenho medo de uma coisa, cara, da escuridão. Você vai ter que ir atrás da casa e reiniciar o gerador pra mim. Por favor, eu te imploro. Deixa comigo, vizinho, pode deixar. Deixa eu conversar mais com ele. Conserte rápido. Você está aqui? Alô? Tô sim. Vizinho, fica tranquilinho aí, meu amigo. Porque eu vou consertar a energia, beleza? O problema... Ah tá, acabou a energia na vizinhança inteira, né? Mas ele, por sorte, ele tem um gerador. Olha o tamanho da casa dele. Tem até um gerador de energia particular. Aí aqui, pelo jeito, é onde eu vou ligar, né? Só dá uma olhada, porque atrás dessas árvores aqui pode ter alguém. Reiniciar o gerador. Tá, reiniciamos o gerador. Agora o meu objetivo é apenas falar com o vizinho. Deixa eu ir lá falar com ele, pessoal. Eu acho que ele tá mais calminho agora. Olha a carinha dele, ó. Tá até dando um sorrisinho. E aí, meu vizinho? Obrigado. Obrigado por fazer isso, cara. Eu te devo um favor. Um favorzão. Você deveria provavelmente ir pra casa e descansar. Vejo você. Tá bom, vou pra casa, cara. Vou pra casa, vou tirar aquela sonequinha merecida. E amanhã a gente vê o que tem pra fazer, né? Apesar de que o nome do jogo é Insônia, eu não sei se eu vou conseguir dormir, não. Só quero ver se minha vovó tá bem. Vovó? A senhora tá assistindo minha enquete até agora, vovó? Muito obrigada pela ajuda. Isso significa muito pra mim. Tá bom, vovó. Boa noite. Esse jogo aqui fica bonitão escuro. Fica bonitão. Olha lá. A mamãe. Tá lá na cozinha. O caixa tá aqui ainda, né? Deixei ele trabalhando ali. Não quero atrapalhar ninguém. Epa! Olha o papai. Ah, aquela hora que ele bebeu, ele subiu, né? Pro outro andar. A Bloxy cola que deu asas pra ele. Mamãe? Você deveria ir dormir. Está ficando bem tarde. Tá bom, mamãe. Vou dormir. Boa noite. Aqui que é o meu quarto, né? Aliás, tem 4 camas. Ah, é caso eu jogasse isso aqui no multiplayer. Acho que é isso. Ó, dá pra interagir com os negocinhos. Ganhei até uma bad, ó. Tá, mas deixa eu ver se dá pra falar com o papai. Não dá, galera. O papai tá lá, ó. Eu posso ver pela porta que ele tá lá olhando pela janela, mas eu não posso interagir com ele, não. Eu vou dormir nessa cama aqui, ó. Boa noite pra todo mundo aí. Olha lá eu dormindo. Olha eu dormindo de olho aberto. Você não conseguiu pegar no sono. Mas isso significa que eu passei a noite em claro? Eu passei a noite inteira sem conseguir dormir? Tá chovendo. Vamos descer. O objetivo é falar com a mamãe. A mamãe tá aqui na cozinha. Ela tá com uma carinha de preocupada. Mamãe, como é que a senhora tá? Papai ainda não retornou pra casa. Mas mamãe, ele passou a noite lá em cima. Vai e pergunte pro amigão da loja se ele viu o papai. Isso está começando a me deixar preocupada. Sério? O papai não tá em casa? Tá, vamos lá, pessoal. Eu vou falar com o amigão da loja. Talvez o papai veio aqui comprar leite e falou com o amigão do caixa aqui, né? Vamos falar com ele. Ah, você está procurando pelo seu pai? É isso mesmo. É Devon o nome dele. Sim, eu vi o seu pai um pouquinho mais cedo. Eu acho que ele estava caminhando na direção da casa da sua avó. Tá bom. Vovó? Não vai me dizer que a senhora passou a noite inteira assistindo Nyan Cat. Não vai me dizer isso, né, vovó? Sinto muito, o seu pai não veio aqui, não. Talvez o vizinho tenha visto ele. Boa dica, boa dica. Esse jogo tem basicamente um loop. É a minha casa, a loja, a casa da avó, a casa do vizinho. Recomeça. Por que que a música tá estranha assim, né? O vizinho tá lá, ó. E aí, vizinho? Desculpa entrar sem bater na porta, beleza? É, o seu pai estava aqui. Sério? Eu tive que mandar ele embora. Eu acho que ele bebeu muita Bloxy Cola. Ele só ficava falando coisas sem sentido. Começou a me deixar assustado. Eu acho que ele está lá fora, na parte de trás da casa. Eu fico ouvindo esse barulho, ele batendo na... Como se estivesse batendo na parede, né? Eu tô indo aqui, pessoal, na parte de trás. Lembra que tinha o gerador aqui, né? Ó, vá atrás da casa do vizinho.
Papai? Papai, o que o senhor tá fazendo? Ué? Papai sumiu? Hollow Grove. O que que tá acontecendo, cara? O meu pai? Que lugar que é esse? Por que o meu pai tá com esse olhar esquisito? Ah, pessoal, eu tô achando que como eu não dormi, eu começo a ver coisas. A eternidade espera. Como eu não dormi, eu começo a enxergar coisas que não existem. Ecos há um bom tempo esquecidos. O tempo se aproxima. Olha, apareceu uma orbe. Tá me lembrando o lanchinho das 3 da manhã, hein, galera? Ou das 4 da manhã, né? É meu pai. É meu pai. Será que ele foi de base, pessoal? Papai tá aqui, ó. Atrás da casa do vizinho. Conversar com ele. Minha cabeça está me matando. Ele falou que tá com dor de cabeça, ó. O que aconteceu? Por que eu estou do lado de fora agora? Tá tudo tão embaçado. A vista dele tá embaçada. Você deveria ir pra casa e descansar. Você também, papai. Eu vou te alcançar em um minuto. Tem certeza? Já que ele falou que vai me alcançar, né? Vou pra casa tirar aquele soninho merecido, porque na noite passada eu não dormi. Então o negócio tá complicado já. Mamãe tá aqui? Mamãe, não se preocupa não que eu achei o papai, beleza? Tô feliz que você encontrou ele. Ele realmente tem que parar de beber a Bloxy Cola. Mas deixa pra lá, você deveria ir pra cama, está ficando tarde agora. É isso, mamãe. Sabe as palavras. Vou lá dormir. Tirar aquela sonequinha merecida, né? Eu acho que eu vou dormir nessa cama aqui, ó. Porque na noite passada, na outra cama lá, eu não consegui dormir, não. Talvez nessa eu tenha mais sucesso. Você não consegue cair no sono. Mas de novo, segunda noite já. Dia 3. Duas noites sem dormir. O objetivo agora é falar com o papai. A mamãe não tá aqui na cozinha? A mamãe não tá aqui. E o papai tá aqui deitadão, ó. Meu amigo, papai não tá bem não, hein? Minha Bloxy Cola se foi. Toda ela, acabou. Vai e traga mais Bloxy Cola pra mim. Eu sinto como se a energia estivesse saindo do meu corpo, conforme a gente vai conversando. Meu, tipo, ele tem uma dependência, né, da Bloxy Cola? Que isso, cara? Tá complicado o negócio. E cadê a mamãe? Será que ela tá na casa da vovó? Meu amigo Caixa, você já sabe por que eu tô aqui, né? Seu pai tá passando mal porque não tem Bloxy Cola? É verdade. Sinto muito, cara. A gente não tem nenhuma Bloxy Cola pra vender. Se você realmente precisa, talvez tenha alguma coisa na lixeira atrás da loja. Nós geralmente jogamos a Bloxy Cola uma semana antes de vencer a validade. Mas elas devem estar boas pra beber ainda. Também, cuidado com o Larry. Acho que ele é um morador de rua, né? Esse caixa é muito engraçado, cara. Só vou conferir pra ver se não tem essas Bloxy Cola aqui, mas são latinhas abertas, né? Eu vou dar uma olhada então. Eu vou seguir o que o jogo tá me pedindo, beleza? Vá pro lado de fora. E procure por Bloxy Cola. Esse aqui é o Larry. Fala, Larry. Como é que você tá, meu querido? Tome cuidado, pois tem uma criatura que mora no lixo. Tá falando sério? Bom, o meu amigo Larry aqui me avisou que pode ser meio perigoso mexer na lixeira, mas eu vou fazer mesmo assim. Porque é o meu objetivo no jogo, né? A carinha dele me olhando. A carinha dele. Olha, a câmera foi pra dentro da lixeira. Será que eu vou ter mais uma visão, igual eu tive aquele dia? Se ele aparecer, não se mova. Se ele quem aparecer? Eu tô dentro da lixeira? Se ele aparecer, não se mova. Tô preocupado? Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Se de volta, não se mova. Essa música que tá tocando é curiosa, né? Vocês estão vendo uma latinha ali, pessoal? Isso aqui simboliza que eu tô no fundo da lixeira, né? Tô no fundo da lixeira pegando a Bloxy Cola que sobrou. Pegar. Beleza. Eles estão quase aqui. Eles quem? Eles quem? O jogo é bem misterioso, né, pessoal? Investiga o barulho atrás da casa. Tá, mas daí o que foi feito com o negócio da Bloxy Cola que eu peguei na lixeira? Vocês estão ouvindo o barulho? Mamãe não tá. Certeza que é meu pai. Eu tenho quase certeza que é meu pai. Ué, por que o controle ficou iluminado assim? Nossa, olha, dá um curto-circuito no controle remoto. Curioso. Tá, mas deixa eu investigar esse barulho então, pessoal.
Tá bem escuro, né? Acho que a loja tá fechada. É a mamãe. É a mamãe. Pessoal, tudo isso aqui é resultado. Tudo isso, eu quase caí da cadeira, cara. Ah, pelo amor de Deus, cara. Por que que o jogo tem que fazer isso comigo? Ai, talvez eu deveria ir dormir. O que eu ia falar pra vocês é que tudo que tá acontecendo é resultado da minha falta de dormir. Eu nunca fiquei sem dormir por tanto tempo assim, mas com certeza a falta de sono vai te atrapalhar muito, né? Então, toma cuidado com o jumpscare. Vou dormir nessa cama aqui, vai ser a primeira vez que eu vou dormir aqui. Tomara que aqui eu consiga dormir. Você não consegue pegar no sono. De novo, terceira noite seguida já sem dormir, por isso estamos no dia 4. Meus, 3 noites sem dormir? Tenso, hein? Dá uma espiadinha lá fora, não tem nada. Objetivo: falar com o papai. Será que a mamãe tá aqui? Tomara que ela esteja aqui. Mamãe não tá aqui. Papai, o senhor já tá passando dos limites, papai. Ou é a minha visão? Isso aqui é uma visão, né, pessoal? Não é possível. Tudo que eu sei é Bloxy agora. Ah, o como eu cola para você não, Bloxy. Ele não tá falando nada com nada. Bloxy cola, Bloxy cola. Yupi, Bloxy. Papai tá fora de si, pessoal. O jogo me manda ir conversar com o amiguinho da loja. Vou lá. Tá um visual bem sombrio, né? A vizinhança inteira. Mas principalmente a minha casa. O caixa tá aqui, a carinha dele tá igual. Coisas bem esquisitas estão acontecendo nessa cidade, ele falou, Devon. E eu acho que tem alguma coisa a ver com as mudanças climáticas. Será? Sei não, hein, cara. Tô achando que é a Bloxy Cola mesmo. Sei lá, tava estragado a Bloxy Cola. Alguma coisa esquisita. Objetivo: falar com o vizinho. Eu vou, mas primeiro eu quero ver minha vovó. Porque eu já vejo aqui de fora que tá passando Nyan Cat na TV, como sempre. A minha avó virou uma aranha. A minha avó já tava aqui da outra vez que eu vim, pessoal? Acho que não, né? Mano, que é isso, vovó? Deixa eu ir lá falar com o vizinho. Tem uma luz vindo lá de cima. Ó, o vizinho tá ali. Pelo jeito ele tá com um convidado hoje. O jogo tá me mandando falar com o meu vizinho e não com o convidado, apesar de ter a opção para isso, né? E aí, cara? Você já viu o meu novo gato? Ah, aquele ali é o teu gato? Ela não é adorável? Aí, ó. Gato totalmente normal. Falou assim pra mim. Miau. Sim, é adorável mesmo. Objetivo: visitar a vovó. Eu já, tipo, meio que fiz fora de ordem. Eu já vi o que aconteceu com a vovó, ô joguinho. Você não vai me surpreender agora, não. Olha lá a vovó, pessoal. Meu amigo. Será que dá pra falar com ela? Ah, não, o jogo manda eu tentar dormir. Eu realmente preciso dormir. O que que a falta de sono tá fazendo comigo, né? O papai tá lá com a cabeça de latinha de refri dele e a mamãe. Talvez eu poderia olhar atrás da casa para ver se ela tá por lá. Não sei. Eu vou dormir na única cama que eu não tentei ainda, que é essa. Cada noite eu tô tentando numa cama diferente, nenhuma dá certo. Você não consegue pegar no sono. Que novidade, né? Que novidade, dia 5. Ué, tá tudo em preto e branco? Tá tudo em preto e branco, pessoal. Será que eu já fui de arrasta pra cima e não tô nem sabendo? Talvez, né? O jogo não me deu nenhum objetivo. A minha mãe não tá em casa. Meu pai não tá em casa. Tá, vamos sair. Se o jogo fosse me dar um objetivo, ele me mandaria ir na loja. Mas primeiro, o que que é? Cansaço eterno. Eu quero ver atrás da minha casa. Se meu pai ou minha mãe não estão aqui, né? O tempo se desenrola. O final e o início esperam. Meu, o que que o jogo tá querendo dizer com isso? Que misterioso, né, que é? O horizonte. Ô, jogo, só não aceito que você acabe desse jeito, sem me explicar as coisas. Ah, não, beleza. Tô aqui num campo bem florido, ó. Nossa, que satisfatório que é andar aqui. Eu tô em dúvida se eu morri, pessoal. Vocês percebem que tem uma sequência de flores aqui da mesma cor? Flores pink? E lá na frente tem algo, ó. Tem uma estrutura ali. É uma estátua. É uma estátua, eu posso interagir com ela. Deixa eu fazer isso.
O que aconteceu? Onde é que eu tô? Eu tô aqui numa floresta, pessoal. Eu vejo muitas pessoas, ó. Tem um amiguinho ali. Mas espera aí. Que pessoas são essas? Nossa, eu não vou chegar perto, não. Tô com medo de morrer. Se eu morrer e perder todo o meu progresso aqui, eu ia ficar bem chateado. Bem chateado mesmo. Na verdade, eu tô num cemitério, pessoal. Esse aqui é alguém que perdeu uma pessoa, um familiar, né? Conversa com ele. Os espíritos ainda estão nesse mundo. Ah, são os espíritos. Às vezes, eu preciso me lembrar que eles não estão mais aqui. Apenas um casco do que restou. Aí eu posso invocar. Não, eu não vou invocar coisa nenhuma. Deixa eu ver o que tem pra frente lá. Ó, dá pra invocar todos. Será que eu tenho que fazer isso? Se você estivesse aqui no meu lugar, vocês fariam isso ou não, pessoal? Vou interagir. Ah, já tô aqui mesmo? Fazer o quê? Tomei jumpscare, a torta e a direita. Meu amigo. Croyo ainda está por aí. Será que eu tenho que fazer com todos? Não sei o que ele falou, mas não deu pra ler, né? E esse aqui? Acho que eu tenho que fazer isso com todos. LOL. LOL. Mas depois que eles estão aqui, eu não posso interagir, né? Tá. LOL. Ah, joguinho. Não dá pra interagir. Tá, vamos fazer isso até o final. Tô vendo alguém, pessoal, lá no final do cemitério. Tem outro amiguinho. Eu gostei do teu cabelo. Mais alguém aqui? Você tá com a camisa, cara. Vocês estão vendo alguém ali, né, pessoal? De chapéu. Ok. Eu gostaria de viver novamente. Ah, eu não li o resto do texto. Inglês ou espanhol? Ele me perguntou. Tá com a máscara do Tartaruga Ninja? Parece que sim, né? São personagens aleatórios, eu acho, né? Vou conversar com esse aqui. Todo mundo, eventualmente, se perde no final. Se você quer deixar um fragmento de si mesmo para trás, vá para o próximo túmulo. Para o túmulo próximo de mim. Em breve será tudo que vai restar, de qualquer forma. Eu posso invocar esse aqui, ó. Ah, criar... Todos os outros ele falava invocar, ali eu posso criar túmulo. Deixa eu ver se a estátua, dá pra interagir com a estátua. Mas e agora, o que eu faço? Tá, vou interagir ali, né? Já que o NPC pediu. Pera aí. Mensagem. Digite o texto que você quer que seja apresentado aqui. Ah, eu vou colocar aqui, ó. Ban, Bloxy, Cola. Fez muito mal pro meu pai. É pra banir a Bloxy Cola. Ah, daí eu tenho que pagar. Beleza, joguinho. Vou pagar, cara. Aí, galera. Olha quem apareceu aqui. Ban Bloxy Cola. Eu tô pensando, será que se alguém jogar esse game vai aparecer isso aqui pra eles? Talvez, né? Talvez. Achei engraçado isso. Tá, eu imagino que agora eu vou sair daqui, talvez. Aqui estamos, pessoal. Pera. Que negócio esquisito é esse? Que? É uma parede, ali é uma casa. Nossa, olha como a câmera cria uma ilusão. Mano, que legal isso aqui. Que legal isso aqui. Eu tô indo na direção da minha casa, né? Quality Homes. Corretores imobiliários do Roblox. Casa vendida. A minha casa foi vendida. Nós perdemos a nossa casa. Tipo, na verdade não sobrou ninguém da minha família, eu tô achando. Foi essa a mensagem que o jogo quis me dar? Ó, tá nascendo flores dentro da minha casa. A mamãe tá aqui, o papai tá aqui, mas pelo que eu vi, são só os espíritos deles, né? Ó, não dá pra interagir com ela. E também não dá pra interagir com o papai.
Será que agora eu posso subir, ir pra cama e ter o meu último descanso? Meu, na verdade eu já tô aqui. Sorrindo. Eu posso acordar, galera. Eu posso clicar, interagir e acordar. Vamos acordar o taxinho. Talvez não seja o que eu tô pensando. Ou talvez seja. Você foi longe demais. O descanso eterno te espera. Final, descanso. Vocês entenderam, né, galera? No final das contas, realmente foi o final pra mim. Aparentemente, esse jogo tem outros finais, pessoal. Até olhando a lista de badges do jogo, realmente tem alguns outros finais. Então, se alguém tiver alguma dica pra mim, escreve nos comentários aí, beleza? Sobre como eu posso fazer pra pegar os outros finais desse jogo. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, pessoal, não esqueçam de deixar o seu joinha, beleza? Compartilha aí com seus amigos nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Tchau, tchau.